Yo, Zaunitas! Acabou de sair o teaser da segunda temporada de Arcane. A gente vai ver. Eu tô no hype, tô animado. Tô dando aquele play. Ah, o que será que vem por aí, cara? Mal posso esperar. Caraca, o Singed, meu irmão. Singed parece um zumbi, cara. Ele tá tirando o sangue dele mesmo pra botar no. Caraca, o Warwick, meu irmão! Nossa Senhora! My good, meu Deus, muidos! Caramba, mano, vai ter o Warwick mesmo na segunda temporada! Será que ele é o Vander? Fica a questão. E ele tá bem monstruoso, hein? Mano, achei bizarro, mano. Nossa senhora. Tô com o cabelo todo quebrado, estragado aqui. Nem sei. Nossa senhora. Meu Deus, ficou muito bom. Muito bom, adorei. E vocês, gostaram? Escreve aí nos comentários.